Em Governador Valadares, um homem foi preso suspeito de cometer o crime de lesão corporal contra a ex-companheira. O caso foi registrado no bairro São Paulo. A faca utilizada na ação criminosa foi apreendida. A Alessandra Garcia está de volta aqui e tem detalhes dessa ocorrência para a gente. Por favor, Alessandra. Ô, Nico, quando a polícia chegou até o local, encontrou a vítima, né, e o possível autor, esse casal, do lado de fora da residência. Entretanto, o boletim de ocorrência narra duas versões. A da mulher é de que esse homem, esse ex-companheiro dela, chegou na casa dela por volta de 4 horas da manhã, chamando por ela. Quando essa mulher abriu a porta, esse homem teria ido direto para a cozinha, pegado uma faca e ido para cima dela. Ela então conseguiu se esquivar dos golpes e apenas o corte no dedo foi o que ela sofreu aí, de acordo com o boletim de ocorrências. Aí, na visão do homem, né, no depoimento do homem, o homem falou que isso tudo foi justamente o contrário. Ele foi para a casa dela porque ela a convidou e então, quando chegou lá, essa mulher estaria embriagada e muito nervosa. Teria pego uma faca e ido para cima dele. Ele então imobilizou essa mulher e retirou a faca dela, e essa faca a gente vê nas imagens. A arma usada nessa ocorrência, né, que essa que a gente vê aí, ela foi apreendida pela polícia e agora essa ocorrência é investigada, né, pelas autoridades para saber quem é aí que está falando a verdade, para saber realmente o que que aconteceu e como isso aconteceu, né, e culpar e punir, né, os culpados, os autores, os suspeitos aí dessa situação. Nico, é com você. É, vamos aguardar o desdobramento, né? É violento, tudo hoje é resolvido na violência.